tá acontecendo. Prega pra não dever e devendo. Prega pra não fazer e fazendo. Prega pra não beber e bebendo. Quantas igrejas simples por aí convida um pastor, ele não quer ir. Convida um pregador, ele não quer ir. Convida um cantor, ele não quer ir. Por 10 mil não vou, 20 mil não vou. Por 30 mil não vou, pode me esquecendo. Pastor, Deus tá te vendo. Cantor, Deus tá te vendo. Pregador, Deus tá te vendo. Tu canta só por dinheiro, prega só por dinheiro. Tudo é o dinheiro. Pastor, cantor, pregador, seja um missionário. Deus vai cobrar muito caro. Deus vai cobrar muito caro. Deus vai cobrar muito caro. Tu canta só por dinheiro, prega só por dinheiro. Tudo é o dinheiro. A minha Bíblia diz que o obreiro é digno do teu salário. No momento que o pastor me convida para estar na igreja dele e ele me oferece um valor e eu estipulo o meu valor e não vou, então eu só vou por dinheiro. 10% dos cristãos, vejo o que tá acontecendo. Prega pra não dever e devendo. Prega pra não fazer e fazendo. Prega pra não beber e bebendo. Quantas igrejas sempre por aí convida um pastor, ele não quer ir. Convida um pregador, ele não quer ir. Convida um cantor, ele não quer ir. 10 salários não vou, 20 salários não vou, 30 salários não vou, pode me esquecendo. Pastor, Deus tá te vendo. Cantor, Deus tá te vendo. Pregador, Deus tá te vendo. Tu prega só por dinheiro, canta só por dinheiro. Tudo é o dinheiro. Pastor, canto, pregador, seja um missionário. Deus vai cobrar muito caro. Deus vai cobrar muito caro. Deus vai cobrar muito caro. Tu canta só por dinheiro.